Alô, galera! Me chamo Sandro Bolsa e estou trazendo aqui mais uma novidade das sétima dimensões. Sempre fazendo o melhor para você. Lindo modelo de bolsa, com estilos em praiano, né? E social ao mesmo tempo. Essa bolsa, ela passa um pouquinho do limite da média, né? Chamada bolsa média, grande e a pequena. Ela aqui fica entre a média e a grande. É mais uma criação da sétima dimensão, fazendo de tudo para pôr você sempre na moda. Bom, galerinha, vou me despedindo por aqui e até o próximo vídeo. Sétima dimensão para você.